Optei pela bicicleta como meio de transporte porque eu habituei-me a utilizá-la quando tive uma experiência na Alemanha, onde se utilizava bastante a bicicleta. Desde que eu me conheço por gente, eu ando de bicicleta. Eu sempre quis reduzir a minha pegada ecológica. Neste tipo de percursos, o transporte ideal é a bicicleta. Eu utilizo a bicicleta sobretudo para ir de casa para o trabalho e sobretudo para apanhar o comboio, que é o meu meio de deslocação para chegar até Lisboa, que é o meu trabalho. Passei por situações caricatas, já furei, já perdi peças, já fiquei com um pedal preso ao sapato, já me aconteceu tudo e é divertido, a gente ri. Eu normalmente saio aqui de casa, vou levar os miúdos à escola, ali à Cataventos, e depois sigo para Cacilhas, para os barcos. Dos barcos faço ali a 24 de Junho, a Marginal, junto ao rio, até à Infante Santo. Na Infante Santo para Chumbo, metade do caminho. Eu sempre vivi na margem sul e sempre assistia àquele caos urbano do trânsito do automóvel para aceder à Ponte 25 de Abril, para ir para Lisboa. E nunca quis pertencer a isso, a esse modo de vida. E quando aprendi a andar de bicicleta, já era adulta, tinha cerca de 22 anos, e quando comecei a trabalhar em Lisboa foi em automático. Eu resolvi andar de bicicleta no dia a dia para me deslocar para o trabalho. Autonomia. Eu tenho autonomia a todo momento. Os meus percursos, eles variam muito. Então, por eu andar de bicicleta, eu tenho a autonomia de me deslocar melhor. Tipo assim, eu não dependo de um transporte. Eu sou o meio de transporte. A bicicleta é meu meio de transporte. Essa é a maior vantagem de todas. Não ter horários. Se eu não conseguir pegar o barco, eu subo até o Pragal, consigo na mesma. Eu não preciso esperar por nada, eu tenho autonomia. A bicicleta é, primeiro de tudo, super barata. Faz um investimento inicial e ela dura anos. Além disso, ela dá-te a liberdade de sair de casa quando queres e não tens de esperar pelos transportes. Além de fazer exercício físico, percurso, e é muito mais agradável. Chegas ao sítio e estás muito mais animado. Está-me sempre a acontecer encontrar amigos no caminho, e ao contrário de quando estou a pedalar, ao contrário de quando vou de carro ou quando vou de metro, eu posso parar, onde quer que seja, e tomar o meu tempo com essa pessoa, fazer uma conversa, o que for, enquanto que com um carro não seria tão fácil fazê-lo, acredito. Há pessoas também para quem as subidas são uma grande dificuldade, mas as bicicletas elétricas são acessíveis hoje em dia, por isso não é um obstáculo, e é ótimo também nas subidas.
neste momento, e para mim, a grande vantagem de utilizar a bicicleta e sermos cada vez mais a utilizar a bicicleta é podermos constituir uma massa forte de ciclistas e de peões também, não só ciclistas, portanto pessoas que se movem com a força dos seus pés e pernas, para podermos repensar a forma como nos movemos dentro do concelho, dentro das várias freguesias que constituem o concelho da Almada.